Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Bem, no vídeo de hoje eu vou falar 3 fornecedores para você comprar brinquedo, tá? A gente está bem próximo do Dia das Crianças, talvez você ainda não consiga realizar sua compra por Dia das Crianças, porém brinquedo vende o ano todo, a todo momento, então vale muito a pena a dica, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, eu fiz na loja um lado para meninas, né, brinquedos mais voltados aí, bonecas, enfim, coisinhas para cozinha, eu tenho aqui também coisinhas para cabelo, enfim, coisas que as meninas adoram, né, e depois eu tenho aqui alguns brinquedos mais pedagogos, tá, que seria uma linha mais baby, né, que estimula muito o crescimento da criança, e deixei aqui na lateral a linha aqua, né. O que é a linha aqua? São essas pistolas aí para brincar na água, óculos de natação, enfim, alguns brinquedos aqui de água, tá? Também, nesse fornecedor que eu vou passar para vocês, tem boias também, tá? Então aqui tá cheio de boia a loja, bastante boia de braço, colete, enfim. São coisas que agora, nesse calor, tá vendendo demais, né? Porque a gente tá numa primavera que virou verão, não é verdade? O clima tá muito quente, então a procura tá demais também por infláveis, enfim, coisas de água, tá bom? Já no outro lado da loja aqui eu fiz mais a área dos meninos, tá? Então aqui eu fui obrigado a separar porque no painel que eu deixo só para brinquedos não iria caber. Então aqui eu tenho diversos brinquedos, tá? Esses encartelados aqui do Ben 10, Dragon Ball Z, esses brinquedos aqui da Polly, Seninha, essas coisas que tem marcas mais conhecidas tende a vender mais, tá? Então é interessante você ter na sua loja essa variedade e essa opção, tá? Vamos lá. Fornecedor. Primeiro fornecedor que está recheado de brinquedos, né? Que ele tem um mix o ano todo, é a Nipo Center, tá? A Nipo Center, eu já falei para vocês sobre ela. O site deles é www.nipocenter.com.br. Então não tem dificuldade em ter acesso. E ali no Brás, ali na região do Canindé, eles estão na rua Tirs, que é a lateral do Shopping Porto, é próximo ao Shopping Pagé, né, a Galeria Pagé ali do Brás. Então assim, não tem dificuldade para achar, tá? Na Nipo Center você vai encontrar uma variedade enorme de brinquedo. A experiência de você estar dentro da loja, visualizar item por item, pegar, ver como é que funciona, é uma coisa muito incrível. Eu particularmente prefiro ir até a loja do que comprar no site. Mas eles também têm um site super completo, não só com brinquedo, mas utilidades, ferramentas, enfim, tudo que uma loja de utilidades vende, tá? E eles estão aí agora migrando para essa parte do e-commerce, ainda vocês vão escutar falar muito sobre eles, tá? E eles estão enviando para o Brasil inteiro, é isso mesmo, para o Brasil inteiro. Então não importa de onde você é, hoje você consegue comprar na Nipo Center, tá? O segundo lugar que eu comprei os brinquedos, deixa eu pegar aqui a colinha para poder falar para vocês, é a Magno, né? Magno Comércios de Brinquedo. Onde é a Magno Comércios de Brinquedo? A Magno fica na rua Conselheiro Dantas, número 373, tá? Então lá você vai encontrar somente brinquedo, tá? A Magno é um distribuidor de brinquedo. Eles vendem brinquedos mais acessíveis, tá? São os brinquedos, vamos dizer assim, mais frágeis, porém tem preço, então funciona. Dentro da sua loja você precisa ter aquele brinquedo mais caro, com uma qualidade superior, mas você também tem que ter esse brinquedo mais acessível, tá? Uma coisa bem bacana que eu comprei deles são esses balancinhos aqui, ó, tá vendo? Esses balancinhos, eu vou falar o preço aqui pra você, é apenas R$15,50, então facilmente você vende aí por R$30 na sua loja, dá uma margem de 100%, tá? Mas tem lugar que você encontra até por R$40, R$50, então é bem bacana, tá? É Magno Comércios de Brinquedo, tá? Tá na rua Conselheiro Dantas, 373, ali bem próximo ao Nipo Center. Quem vem pela rua Tirs
passa-me por Senta, a próxima travessa já é a Conselheiro Dantas. Então lá você também vai encontrar eles. E aonde eu comprei esses brinquedos encartelados aqui, ó, das princesas, o que eu mostrei ali da... como é que fala? Do Ben 10 do Dragon Ball, né? Esses aqui, Poli. Também comprei esses Chubalts. Não sei como é que funciona, mas são as famosas Nerf, tá? Essa é uma Nerf bem completa. Isso eu comprei na Feira da Madrugada, que tá no vídeo que eu soltei pra vocês, como chegar na feirinha da 25 da madrugada, tá? Então esses brinquedinhos, ó, eu vendo tudo a 20 reais. Esse aqui, que são todos os carrinhos com flição, né, do Robocar Poli, sai 40 reais, mas aí você tem 6 carrinhos, então é uma coisa bem completa. E se você for numa loja só para brinquedos, com certeza aí vai estar mais de 60 reais, tá? Posso até falar para você que tem brinquedo que eu vendo na loja por 40, que numa loja de brinquedo seria aí média de 100 reais, tá? Igual as Nerfs que eu mostrei, eu vendo a 60 reais, mas aí numa loja, vamos dizer, de nome, uma loja que seja só brinquedos, você vai pagar aí na média de 100, 120 reais, tá? Então, assim, esses três fornecedores. Lembrando que a Nippo Center, eu tô dando uma enfatizada, porque lá você vai encontrar, além dos brinquedos, né, você vai encontrar esses infláveis também, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Essa boinha aqui, ó, de patinho. Meu, linda, com um preço super acessível, vendo por 30 reais. Isso eu tenho na Nippo Center, tá? Essas boinhas de braço aqui, ó, vendo por 10 reais. Sabe quanto que eu pago numa boinha dessa? Apenas 3,50. Então, assim, é legal porque te dá margem para trabalhar, entendeu? Se eu vendesse por 7 reais, eu ganharia 100%, já teria uma margem excelente, mas ela é tão barata que eu consigo aumentar minha margem e ainda para o meu consumidor final, para o meu cliente, eu vendo por 10 e ele acha um preço super acessível, tá? Então, esses fornecedores que eu estou passando, tanto a feirinha da 25, que acontece na madrugada, tanto a Nippo Center, quanto o Magno, são lojas que tem brinquedo o ano todo, tá? A feirinha também tem brinquedo o ano todo. Lógico que agora a gente está enfatizando por causa da Semana das Crianças, mas você encontra isso o ano todo. E brinquedo, pode escutar o que eu estou falando, para quem já está no comércio e ainda não trabalha com brinquedo, ou para quem vai começar, brinquedo é uma coisa que eu vendo praticamente todos os dias, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui nesse vídeo, curte, compartilha, isso ajuda demais o canal, tá? Deixa o seu like que outras pessoas conseguem chegar até o nosso conteúdo. E se Deus quiser, a gente vai crescer muito esse canal e ainda vou mostrar muita coisa nova e diferente para vocês. Valeu, muito obrigado e até o próximo vídeo.